Deverá ser lido hoje o acórdão dos 9 suspeitos da onda de assaltos a caixas multibanco no norte do país. Os arguídos têm entre os 24 e os 61 anos. Faziam explodir as caixas, ficaram conhecidos como o gangue dos multibancos. Estão acusados dos crimes de associação criminosa, furto qualificado e simples, falsificação de documentos, uso de armas ilegais e explosão prevista. A audiência está marcada para às 11 da manhã no Tribunal de Matosinhos.